O frio impacta a sua pele? Algumas pessoas se queixam que durante o inverno a pele tem uma tendência a ficar mais ressecada, descamativa, apresentam sensibilidade na pele como coceira, pinicação e até o surgimento de feridas. Já outras pessoas referem que a pele fica mais oleosa. Isso acontece porque fatores externos como diminuição da temperatura, da umidade, exposição à radiação ultravioleta e até a vento impactam a barreira cutânea, impactam o nível de água que a gente tem na pele, a produção de sebo e outros fatores. E durante o inverno, a nossa pele tem uma tendência a ficar mais desidratada, mais ressecada. Então, é importante a gente ter alguns cuidados específicos durante essa estação do ano para passar pelo inverno de uma maneira mais confortável, com uma pele mais saudável e com menos sintomas. É importante a gente revisar a rotina de skincare para afastar os ácidos. Então, se você usa ácido glicólico, ácido retinóico, ácido salicílico, rever essas medicações para ver qual que você vai manter durante o inverno, se nenhuma delas te sensibiliza. É importante a gente instituir um hidratante, tanto para o rosto quanto para o corpo, para manter a hidratação da sua pele e manter a integridade da barreira cutânea. No banho, utilizar produtos suaves que mantenham também a pele hidratada. Não tomar banhos muito quentes, porque a temperatura da água também influencia no ressecamento dessa pele. E lembrar também de usar o filtro solar. Não é porque está inverno que a gente não tem a exposição à radiação ultravioleta. Além disso, a gente tem que lembrar de manter uma boa alimentação e a ingestão de água. Ou seja, com alguns pequenos cuidados, a gente consegue manter a integridade da barreira cutânea e passar pelo inverno com menos queixas relacionadas a uma pele ressecada. Lembrar também de cuidar de regiões como os lábios, através de produtos específicos para essa área. E no consultório de dermatologia, a gente tem alguns tratamentos que são mais indicados durante o inverno. E ele deve ser indicado pelo seu médico dermatologista de acordo com o seu tipo de pele. Se você tem dúvida relacionada ao frio e aos impactos do frio na sua pele, escreve aqui para mim que eu vou ficar feliz em te responder. E se você tem alguma queixa relacionada a isso, consulte o seu médico dermatologista, que ele é o melhor profissional para te indicar o tratamento adequado para sua pele.